Olá pessoal, me chamo Felipe Wallace e nesse vídeo vou dar 7 dicas para você ir bem no vestibular do CEDERJ, ok? O CEDERJ é um consórcio onde através dele nós cursamos uma universidade pública de qualidade, como o UFRJ, UF, UERJ, UENF, CEFET, Rural. Você vai ter o diploma, não é do CEDERJ, você vai ter o diploma da universidade pública que você cursou pelo CEDERJ, ok? Vou me apresentar, ok? Eu já tive duas aprovações no CEDERJ, a última, graças a Deus, em primeiro lugar, e também já fui reprovado no vestibular. E juntando essa experiência, eu vou tentar passar aqui algumas dicas para você ir bem no vestibular, ok? A primeira dica é para você conhecer a prova e estudar pelas provas anteriores. Você vai conhecer as provas, né, baixando as provas anteriores no próprio site do CEDERJ. Lá tem uma seção vestibular ou vestibulares anteriores e lá vai ter diversas provas de vestibulares anteriores que você poderá baixar. Ok? E é isso. Estuda pelas provas anteriores, né, para a gente passar. É interessante estudar, eu acho que é o princípio de tudo. E vamos para a segunda dica, né? Foque nas questões discursivas. Você vai ver quando você baixar uma prova, ou quando você ler o edital ou o manual do candidato, que a prova do CEDERJ é composta por 40 questões múltipla escolha, 5 questões discursivas e uma redação. Tudo você vai fazer num dia só. As 5 questões discursivas é de acordo com o seu curso. Por exemplo, quem for fazer computação vai ter como discursiva matemática e física. 5 questões. Ok? Então, a segunda dica é você focar um pouco, né, nessa parte discursiva para você ter uma boa nota, porque tem um peso maior. As 5 questões discursivas e a redação têm um peso maior do que as questões de múltipla escolha, né? Do que as 40 múltipla escolha. Então, foque, porque se você zerar a discursiva ou a redação, você também pode ser eliminado do concurso. Então, assim, dá uma olhada, treina, né? Tenta desenvolver as questões anteriores, as discursivas, né? Tenta desenvolver, porque é uma forma de estude, né? Porque você vai ter que, você não vai poder zerar e quanto maior a nota você tirar, melhor. A terceira dica é para redação, treine redação, porque redação, além de ter um peso maior, como eu falei, ela para mim foi um diferencial, né? Eu tirei uma nota boa na redação, isso me ajudou a passar em primeiro lugar no meu curso, quando eu tentei para computação. E então treine redação, faça todo dia, ou se não der todo dia, quantas vezes você tiver a oportunidade, busque temas da atualidade na internet. Uma dica interessante, pesquise na internet redações que tiveram notas máximas ou maiores no Enem ou em outros concursos, para você ver como que é uma redação aprovada pela banca, né? O modelo de redação que eles gostam, como desenvolver e tudo mais, organizar. Então, uma forma de você também aprender, né, é observando como que se desenvolve uma redação com quem, né, tirou uma nota boa nela. Então, vamos lá. A quarta dica é que você treine, né? Quando você treine a prova inteira do CEDERJ, né? Baixe na prova anterior, ou quanto você puder, cronometra o relógio ou coloca o tempo de acordo com o tempo que você vai ter para você fazer a prova do CEDERJ. Dá uma olhada no edital, no manual do candidato e treine em casa. Tenta desenvolver a sua prova naquele tempo, porque eu já vi acontecer de pessoas estarem lá na prova e tudo mais, fazer uma boa prova, só que o tempo acaba, a pessoa não marca, não passa o seu gabarito para o cartão resposta, entendeu? Ou então não consegue terminar a redação. Para não acontecer uma eventualidade dessas,
treine em casa, né? Porque você vai se conhecer. Você também vai conhecer aonde você é deficiente, aonde você está fraco, quais as matérias você precisa estudar mais para melhorar, ok? Para de repente não zerar a redação, ou de repente não zerar a discursiva, ou né, vai ter as 40 questões de múltipla escolha, de matemática, português, química, física, biologia, geografia, história, língua estrangeira, para você também acertar a metade, porque você tem que acertar 50% da múltipla escolha para inicialmente corrigirem a sua redação e as discursivas, né? É um critério também que pode eliminar. Então, assim, você tem também que ir bem na múltipla escolha, acertar pelo 50%, né? Pelo menos, mas tente fazer o seu melhor. Não vai fazer a prova, vai tirar a nota mínima, acertar o mínimo para passar. Não, pense em se superar, fazer o seu melhor possível, ok? A quinta dica é para você levar água ou um energético e uma barra de cereal, algo fácil de comer no, na hora da prova, que não vai atrapalhar outros candidatos também, porque você vai se sentir bem, né? Vai estar comendo ali, bebendo uma água e de repente vai estar colocando energia para o seu corpo. Então, assim, até o fator psicológico de repente ajuda. Até o fator psicológico ajuda, né? Porque qualquer prova é cansativa. Você não vai ficar comendo toda hora, mas de vez em quando, uma hora ou outra, você parar, beber uma água, descansar, comer a barrinha de cereal, vai de repente motivar a continuar até o fim, né? A não desistir, ou não ficar com uma dor de cabeça. Vai dar tudo certo, eu creio. Isso só vai te fazer se sentir melhor. Ainda que você esqueça de levar alguma coisa, você vai fazer uma boa prova, eu acredito nisso. E a sexta dica é conheça o local da prova. É importante você ou ir antes, né, sair com 1 ou 2 horas de antecedência para o lugar onde você vai fazer a prova, para você não ser pego por um eventual acidente no trânsito, ou uma blitz, ou esse negócio da lei seca. Então, assim, algumas coisas que podem atrasar você a chegar no local da prova. Então, você pode não. É muito importante você se organizar para não sair atrasado, não perder a sua prova por causa de atraso, né? Coloque seu relógio lá, o despertador, né? Ou passe a sua roupa antes, deixa tudo pronto, organizado, para você sair certinho no seu horário e não se atrasar. Tem gente até que vai, não conhece o lugar onde vai fazer a prova e vai dias antes conhecer, né? Para conhecer a escola, de repente vai fazer num lugar longe, que não conhece, e vai antes para conhecer também, para não ficar perdendo tempo procurando onde vai fazer a prova, se estressando, esquentando a cabeça. Então, se você estiver relaxado, tranquilo com o tempo, tudo se torna mais fácil, eu acredito. E é isso aí, a sétima e última dica é para você que acredita que precisa se preparar para o vestibular do CDERJ, dedicar um tempo estudando mesmo. Quer fazer um cursinho pré-vestibular, mas não tem condições financeiras. A dica que eu dou é o pré-vestibular social do próprio CEDERJ. No próprio site do CEDERJ você vai obter mais informações e vai ter acesso, né, no período à inscrição. Para você se inscrever, se cadastrar, eles devem ter lá um processo de selecionar cada pessoa, cada candidato. E aprovar ou não, né? De acordo com a situação de cada um. Mas é interessante, eu acredito que é um ensino de qualidade, eu acredito. E você vai estar fazendo um pré-vestibular, né? Que vai estar te preparando, você que quer se preparar por mais tempo e não tem muitas condições financeiras. Ok? Então é isso aí, pessoal. Desejo uma boa prova para você, né? Vá tranquilo. Ok?
sem sair atrasado, levando o que você precisar, caneta, borracha, ok? E é isso aí, um abraço, qualquer coisa entre em contato e uma ótima prova. Tchau, tchau.